aconteceu comigo esses dias lá. Que eu liguei lá pra uma, a operadora me ligou lá. E daí eu respondi muito legal lá, né? E daí vamos começar o vídeo. E se inscreve aí no canal PLKB aí. E é isso aí, tamo junto lá, né? Eu, ó. Olá, você encontra com o Júlio Crede? Eu não sei encontrar com o Júlio Crede. Ele tá no nome da Júlia Screide. O que usa o celular, moça? Pra de idade? Pra de idade. Então tá, tchau. Ei, moça, moça, moça. Meu, o que, menino? O que, menino? Se inscreve no meu canal. Ah, tá bom. Como é o nome do seu canal? Moço, o nome do meu canal é Flip Apple. Ok, irei me inscrever.